By authority of the mystic guardians of the universe, on the far distant planet Oa, Hal Jordan, test pilot, becomes the Green Lantern, a cosmic crusader whose magical power ring at his bidding accomplishes the impossible. In his continuing fight against interplanetary evil, Green Lantern, guardian of the galaxy. Oa, centro do universo. Ali na sala de um edifício principal onde está localizada a grande bateria cósmica, o imortal guardião do universo enfrenta um problema. Esta é verdadeiramente uma emergência. Preciso encontrar com urgência o Homem de Verde. Neste momento, num pequeno aparelho de provas, nas alturas do planeta Terra, o Homem de Verde, que na verdade é o piloto de provas Hal Jordan, recebe a mensagem. Ouça com atenção, Homem de Verde. Estou ouvindo, Guardião. O Estrela do Mal conseguiu escapar do seu confinamento. Tenha cuidado. O Estrela do Mal? Puxa, é melhor eu voltar rapidamente. Homem de Verde, em A Super Maldade, versão brasileira, Herbert Richards. O que houve, chefe? Grande confusão, Cairo. O Homem de Verde em ação, não é? Claro, meu jovem. Enquanto isso, o interplanetário Rei do Crime, Estrela do Mal, dirige-se para a Terra. Muito em breve, toda a Terra irá conhecer toda a carga de minha ilha, que é a maior do universo. Vamos fazer com que as forças do mal conheçam minha força. A força da luz verde. Oh, que é aquilo? Pela do mal. Saia, Caio. Rápido. Atirem nele. Tornaram-se sólidos. E eu sou o próximo. Nem eu posso com isso. Nos encontramos novamente, Homem de Verde. Experimente um pouco disso, Estrela do Mal. Ah! Eu vou acabar com você de uma vez, como Estrela de Fogo. Ah, eu acho que a lição não foi tão boa assim. Dirigirei minha vingança para o velho guardião pessoalmente. Com essa, o Estrela do Mal não contar, não é, chefe? Não será por muito tempo, Caio. Ele deve ter se dirigido para Oa. É melhor eu ir direto para lá assim que renovar a carga do meu anel por mais 24 horas. Pela grande galáxia, a bateria está totalmente descarregada. Espere, chefe. Isso deve ser igual ao meu rádio. Veja só como vai funcionar. Bom trabalho, Cairo. Eu também acerto às vezes. O que significa isso? Receio que isto signifique que o Estrela do Mal já se encontra em Oa. Vamos, Cairo. Lá vamos nós. Isso irá deter o Homem de Verde. Agora vamos cuidar especialmente do guardião. Estrela do Mal? Em pessoa. Muito bem, guardião do universo. Desde que não há aqui ninguém para protegê-lo. Não acredite tanto nisso, Estrela do Mal. Urantares, meu anel. Sem isso você não é de nada, meu caro. Agora eu vou controlar todo o universo. Agarra, chefe! Pronto. Intrometido pagará caro por isso. Acabou a festa, Estrela do Mal. Isso veremos. Tente agarrar-me enquanto você ainda tem tempo, meu caro. Tempo? O que ele quis dizer com isso?
Eu acho que ele pretende manter o Homem de Verde ocupado até que as 24 horas de força de seu anel se esgote. Isso o manterá um pouco mais ocupado. Você está ficando velho demais, Estrela do Mal. Não, isso é o que você pensa, seu trouxa. Vamos ver como é que você poderá reagir contra isso. Me livrar disto rapidamente, ou estarei perdido. Muito bem. Será que você ainda teria forças para enfrentar mais isso? Já estou cansado de toda essa brincadeira, Estrela do Mal. Não! Agora nós vamos testar a sua força. Não, pare! Pare! Afinal de contas, o que está acontecendo com você, Estrela do Mal? Não se dizia que era o maior? Não, não! Isso vai acabar comigo! Você voltará para o lugar de onde nunca deveria ter saído. Bom trabalho, Homem de Verde. Agora pode levá-lo, Cairo. O prazer é todo meu, chefe. Isto vai mantê-lo sossegado, até pelo menos ele voltar definitivamente para o confinamento. Nós agradecemos a você, Homem de Verde. Eu estou sempre a seu serviço, Guardião do Universo. Vamos para casa, Cairo. Arrojado modelo de espaçonave, o piloto de provas Al Jordan, que secretamente é o Homem de Verde, entra em contato com seu mecânico venusiano Cairo, do controle da Terra. Todos os testes positivos, Cairo. Vamos ver como se comporta na descida agora. Certo, chefe. Eu vou direto para o campo de pouso. Encontro você lá. Mundo Desaparecido. Versão brasileira, Herbert Richard. Cairo, não é muito comum ele sumir sem uma palavra? Não muito longe no espaço, o companheiro do Homem de Verde está prisioneiro de Yorg, um prisioneiro interplanetário fugitivo. Bolsa, bandido. Você vai me dizer por que me prendeu. Silêncio. Preste atenção agora. O que é isso? É um asteroide vindo da dimensão paralela, que uma vez por ano aparece nesta dimensão por apenas uma hora. E é nele que os guardiões do universo prendem para sempre os criminosos do universo. E o que é que você vai fazer? Soltarei todos esses criminosos. Então eles trabalharão para mim. Mas o que acontecerá? E você, meu jovem, é a minha garantia contra o Homem de Verde. Agora, depois de uma busca infrutífera do amigo Cairo, o ansioso Al Jordan retorna ao seu quartel-general. É o meu sinal verde, vindo do Guardião do Universo. Tentando libertar os prisioneiros do asteroide. Não é possível. Será que isso tem alguma coisa a ver com o desaparecimento de Cairo? Vamos ver o que faremos com esse malfeitor barato. Forneça minha força, poderosa lanterna verde. Rápido, já é hora de sair daqui. Vocês cuidaram bem do rapaz, Cairo? Eu deixei no nosso vale secreto, senhor. Excelente. Enquanto o Homem de Verde procura-o para libertá-lo, este planeta será lançado no limbo junto com eles. Continue.
Aproximando-se pelo lado escuro do asteroide, o Homem de Verde, procurando por Cairo, ilumina o terreno com sua luz própria. Preciso encontrar Cairo depressa. Eu não terei muito tempo antes que o asteroide volte para sua verdadeira dimensão. Chefe! Chefe! Estou aqui! Eu nunca senti tanta felicidade em vê-lo. Vamos antes que tudo isso exploda. Tenho poucos minutos para trazer aqueles criminosos de volta. Cairo! Por todos os cometas, agora vem para o meu lado. Tenho que tentar mais alguma coisa. Faltam apenas um ou dois minutos, chefe. O Homem de Verde não conseguirá deter aquele asteroide antes que ele desapareça. Grandes guardiães! Sair daqui. Esta pressão está muito forte para mim. Não pode desistir agora, Homem de Verde. Bom trabalho, Cairo. Vamos a bordo. A qualquer momento esse asteroide poderá desaparecer. Hã? Cuidado, chefe. Atrás de você. Isso requer um túnel luminoso. Está começando a voltar ao seu mundo, para a sua própria dimensão. Homem de Verde, socorro! Vou livrá-lo rapidamente, Cairo. Bonito tiro, chefe. Aqueles bandidos são bastante insistentes. Sim, e não deve demorar muito para que aquela prisão asteroide volte para o seu lugar. Esta cápsula poderá projetar você. Eu vou ver se consigo uma carona com nossos amigos. Veja, Orc, o Homem de Verde vem para cá. Acabem com ele. Destrua-o! Eu acho que isso está andando até muito depressa. São poucos segundos agora. Muito bem, Cairo. Eu pensei que não houvesse mais tempo para mim, chefe. Homem de Verde relatando para os guardiões. Missão completada. Muito bem, Aldiordan. Uma vez mais, você correspondeu à irrestrita confiança que temos em você, com os poderes do Homem Verde. O planetoide Sargasso, cruel e proibido. Uma solitária e misteriosa estrela à espreita das naves interplanetárias que cruzem por sua rota, governada pela bela, mas ambiciosa rainha que aspira a governar o universo. Rainha Serena, uma outra nave parece que se aproxima. Talvez agora eu consiga prender o Homem de Verde em minha armadilha. Traga-os. Instantaneamente, uma estranha força emana-se da superfície do planetoide, causando transtornos a quem por ali passa. A Feiticeira do Espaço. Versão brasileira, Herbert Richards. Não muito longe dali, uma poderosa nave experimental vinda da Terra cruza a atmosfera em busca de outros espaços, sendo dirigida por um conhecido piloto de testes conhecido como Aldiordan e seu amigo venusiano Cairo. Tenha calma, Tom. Vocês estão indo para muito longe. Isso torna piloto de teste de primeira classe, chefe. Claro, Cairo. Agora, quero que você preste atenção, Tom. Vocês estão indo para muito perto do planeta de Sargasso. Mas é isso. Tem razão, Sr. Jordan. Nós caímos no campo magnético de Sargasso. Há muita interferência no som. Eu não posso entender nada. Perdendo o controle. Não há tempo para recarregar meu anel. Tenho que tentar salvá-lo rápido. Vamos ver quem é o responsável por isso. Cuidado com minha força. Esta é a minha lanterna verde.
A lanterna verde, depois de acionada, permitirá ao jovem piloto de provas aproximar-se da perversa rainha Serena. O rapaz que estava em nosso poder conseguiu escapar, minha rainha. Não importa. Ele não pode ir muito longe. Agora o Homem de Verde certamente virá salvar este homem. Homem de Verde, olha aqui! Cairo, como foi que você... Veja, é isso que está traindo para cá todas as naves. Isso não acontecerá mais, Cairo. Depois que eu tratá-la com todo o meu carinho. Então, finalmente, o peixe caiu na rede. Somente o Homem de Verde poderia destruir o poder desse meu magneto. Aguente firme, Cairo. Isso não está me parecendo nenhum comitê de boas-vindas. Ei, pare com isso, seus bandidos. Observe como eu vou cuidar deles. Acho que terei que cuidar eu mesma dele. Primeiro dirigirei o meu magneto contra eles. Agora, meus queridos, verão quem eu sou. Ah! Ei! Seu anel mágico, rápido, tirem seu anel! Nós já o pegamos, rainha. Ah, agora ele não tem mais forças. Prenda-o, guarde-o com suas vidas. Essa não. Eles prenderam o Homem de Verde. Agora, meu pequeno amiguinho, sem o Homem de Verde para protegê-lo, os guardiões do universo terão que se render à minha força. Preparem-se para atacá-los. Preparar para o ataque. Isso significa que esse é o fim dos guardiões do universo. Um pouco mais tarde, no planeta Oa, no grande salão central de conferências, encontramos os imortais guardiões do universo. Serena está se aproximando e nós precisamos de ajuda. Nós temos que encontrar uma maneira de devolver o anel para ele. O que me dizem do garoto venusiano, Cairo? Ah, sim, ele é a nossa única esperança. Falarei com ele. Ora, acabe com isso, vamos. Isso não é hora para brincadeiras. Eu tenho que encontrar o Homem de Verde. Cairo? O guardião? Ouça, Cairo. O Homem de Verde e seu anel estão presos em uma cela do castelo. Vá, ajude-o. É certo. Entendi e desligo. Mas que pena. Esta janela é muito pequena para mim. Ali está ele. Mas como irei conseguir salvá-lo? Já sei! Você poderá me ajudar também, amiguinho. Ora, vamos, por favor, lá dentro. Veja, amiguinho, pela janela, rápido. Eu imploro a você. Bom serviço, meu amigo! É a bomba enorme! Obrigado, Cairo. Vamos para a bordo. Aí vem mais um deles, chefe. Não temos tempo a perder. Temos que acabar com eles e rápido. Isso acaba com eles. Agora vamos liquidar esse assunto de uma vez por todas. Agora, Cairo, você vai soltar todos os prisioneiros e regresse à Terra na nave de teste junto com Tom. Enquanto eu vou tentar interceptar Serena. Certo, chefe. Nos veremos em casa. Homem de Verde, ele escapou. Destruam-no rápido. Nossa bomba especial. Ele conseguiu derrotar a todos. Você tem um encontro, perversa rainha, com os guardiões do universo. E então os guardiões condenaram Serena a uma longa temporada na prisão sideral, graças à sua presença de espírito, Cairo. Não esqueça o nosso amigo aqui, chefe. Certo. Obrigado a você, amigo. Chefe, eu posso, é? Claro, Cairo. Guarde-o.
Acho que ele nos servirá como ótima mascote.